Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus, o Cristo, que todos estejam gozando de plena saúde e de paz. Vamos meditar no Salmo 34? O Salmo 34 é um salmo de louvor pelas súplicas atendidas e é um salmo de Davi, né? E nesse salmo tem muitos versos que nós conhecemos, mas muitas vezes nós deixamos de analisar, né? E eu vim analisá-lo quando recebi um dos versos dele. E aí resolvi trazer para vocês. E creio que essa também é a vontade do nosso Deus. Vamos meditar? Diz assim: Bendirei o Senhor em todo o tempo. Seu louvor estará sempre nos meus lábios. Você tem o louvor de Deus sempre nos seus lábios? No verso 2 diz assim: Minha alma se gloriará no Senhor. Os aflitos ouvirão isso e se alegrarão. Engrandecei o Senhor comigo e juntos exaltemos seu nome. Vamos lá? Exaltar o Senhor? Busquei o Senhor e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Amém? Olhai para ele e ficai radiante. Vossos rostos jamais mostrará frustração. Belo conselho. Este pobre homem clamou e o Senhor o ouviu. Livrou-o de todas as suas aflições. Davi podia dizer que ao clamar ao Senhor, ele foi livre das aflições dele. Que coisa maravilhosa para poder dizer como resultado, né, das suas súplicas. E Davi tinha uma certeza que nós também podemos ter. O anjo do Senhor acampa ao redor dos que o temem e os livra. E ele ainda diz assim: provai e vede que o Senhor é bom, bem-aventurado quem nele se refugia. Temei ao Senhor, vós, seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leãozinhos têm necessidade, se passam fome, mas não faltará bem algum aos que buscam o Senhor. Davi, além de estar agradecido a Deus, de dar louvores a Deus pelas súplicas respondidas, ele incentiva a outros, ele convida a outros, ele não fica com esse louvor só para ele, né? Ele ainda diz assim no verso 11: Vinde, filhos, escutai-me, e eu vos ensinarei o temor do Senhor. No verso 12, ele faz a pergunta: Qual é o homem que ama a vida e quer viver muito para ver a prosperidade? E aí ele dá um conselho: guarda a tua língua do mal e os teus lábios do engano. Afasta-te do mal e faz o bem. Busca a paz e segue-a. É o que ele diz no 14. No verso 15 ele diz assim: os olhos do Senhor estão sobre os justos, os seus ouvidos atentos ao seu clamor. No 16 ele diz assim: a face do Senhor opõe-se aos que praticam mal, para eliminar a memória deles da terra. Isso é doloroso, né? E ele continua dizendo: os justos clamam e o Senhor os ouve. Livra-os de todas as suas angústias. O Senhor está perto dos que têm um coração quebrantado. Ele salva os de espírito arrependido. As aflições dos justos são muitas, mas o Senhor o livra de todas elas. Davi sabia bem do que estava falando. Preserva-lhe todos os ossos, nem sequer um deles sequer. A maldade matará o ímpio. E os que odeiam o justo serão condenados. O Senhor resgata a vida dos seus servos, e nenhum dos que neles se refugiam serão condenados. Amém? Que certeza tinha Davi, né? Das respostas de Deus, do cuidado de Deus por cada um de nós. E como é bom você repartir com outros as suas bênçãos. Foi o que Davi fez e vem nos abençoando até hoje. Amém? Que o seu dia seja de louvor, que as suas súplicas sejam respondidas, mas tenha certeza, se não for hoje, será no momento certo. No momento certo de bênção para você. Porque Deus só faz o que é melhor para nós. Amém? Permitindo Deus, aguardo vocês amanhã para o nosso próximo encontro.